Nunca retribua ao mal, nem responda ao ódio. Não deseje sofrimento ou dor, nem mesmo para quem te feriu. Aqueles que machucam e causam dor foram machucados e carregam dor dentro deles. Então deseje apenas cura, porque é disso que eles precisam. Seja um reflexo de tudo aquilo que você gostaria de receber, dos outros e da vida. Se você quer amor, seja amável. Se você quer paz, seja pacífico. Se você quer respeito, aprenda a respeitar. Se quer fidelidade, seja leal. Se você quer verdade, seja verdadeiro. Se você quer comprometimento, comprometa-se. Se você quer que as pessoas se importem, importe-se também. Se quer as bênçãos de Deus, obedeça aos princípios divinos. O que você emana para o mundo, cedo ou tarde, volta para você.